Sim, mas tens de ter cuidado cá. Ah, olha, olha o outro que vem de cima para baixo. Estás vendo? Olha o barco filmar. Quer dizer, não, não. Quer dizer, hoje, quando a gente viesse aqui, que ainda queria ir nas carroças. Também 40 minutos são dados, não é muito. Não, nunca andei. Eu não sequer sabia o que fazia. Mas fazem isso para turistas? Eu sei dois. Turistas ou matinês? Não.